E aí, galerinha, beleza? Aqui é o Mariano mais uma vez. E vocês pediram aqui pra poder ver esse vídeo, né? Então vamos lá. John Cena chegando em Garotas, lá do canal Pra Caralho. 1, 2, 3. Fala, galera, esse é mais um vídeo do canal Pra Caralho. E hoje... Ei! Então eu tava ali com uns amigos meus, aí eu te vi, te achei mó gata, sei lá, seu batom muito sexy. Meu nome é John Cena, eu vim te dar oi. E aí, como é que você tá? E aí? Tava ali com uns amigos meus, aí te vi, te achei bonito, te vi dar um oi. Meu nome é John Cena, tudo bem? Como é que você tá? É? E tipo, você mora por aqui mesmo? Poxa, que isso aí? Ó! Oh. Nossa, com licença. Meu nome é John Cena, tipo, te achei bonita, tive que dar um oi. Tudo bem? O que você tá fazendo aqui? Por aqui? O que você tá fazendo por aqui? É? E outros estudos? Você lá no primeiro. Ah! Moça! É pegadinha! É pegadinha! Oi, com licença, sabe onde fica. Liga da Macacada. Ilha da Macacada? Ilha da Macacada. Não, sério. Que isso? Não, véio, então, mas é que tipo. John Cena! Com licença. Tava ali, eu vi você tirando foto. Você achei maravilhosa. Vi que dá um oi, sei lá, te conhecer. Tudo bem? Tudo bem. Como é que você chama? Emi. Sério? Podemos dar. John Cena! Ah, não, mas obrigado. Mano, eu curti, cara, eu curti sim, tipo... Ai, ai, velho, primeiramente o nome do vídeo me chamou muita atenção, então acho que foi por isso que eu escolhi assistir esse vídeo, que ficou muito engraçado, eu gostei, gostei. Primeiramente, cara, eu queria ter essa facilidade, assim, pra poder chegar numa garota, velho, na real. Eu sou muito tímido, sou muito lesado, então, velho, pra eu criar coragem pra falar com a garota, cara, é quase impossível. E eu gostei da forma como vocês chegaram, cara, vocês brincaram pra caramba com relação a isso. Eu só achei que ficou faltando um pouquinho de coragem de bater com a cadeira um pouco mais forte ali. Falando nisso, uma das gurias ali que vocês chegaram com a cadeira, tipo, olhou pro... Falando nisso, cara, uma das gurias que vocês chegaram com a cadeira, assim, pra acertar no cara, olhou pra quem tava chegando com a cadeira na mão, tipo, me desculpa, não sei o nome de vocês, né? E, tipo, ela olhou pra trás, assim, com aquela cara de... Ouça, mais uma coisa, aquela guria ali, a última que vocês chegaram, cara, ela é muito gata. Muito gata. Ah, e só mais uma coisa. Ainda bem que vocês citaram a Ilha da Macacada pra umas gurias que não sabiam o que é isso, cara. Porque, nossa, na hora que eu ouvi vocês falando Ilha da Macacada, né, eu falei, não é possível que esses caras citaram isso, velho. Não é possível que eles estão falando isso. Bom, galerinha, se você gostou desse vídeo, dá um like aí embaixo, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com seus amigos, porque graças a vocês que meu exército tá começando a ficar grande. Bom, se você quiser que eu veja qualquer vídeo, pode escrever o nome do vídeo aí embaixo nos comentários ou falar comigo no Twitter, @ReactBrasil. Bom, galerinha, essa é a minha reação a John Cena chegando em Garotas, lá do canal Pra Caralho. Espero que vocês tenham gostado, até o próximo vídeo. Fui!